É, pessoal, olha só. Repara só o que é que esse miserável desse pneu fez comigo, ó. Levou meu paralama, suporte de paralama, com lanterna, com tudo. Quebrou o paralama da frente. Penou aqui, ó, que eu já desempenei com o Quequeu. Tava pegando no pneu aqui. Mas, rapaz, pensa no negócio da porra. Foi ou não foi, Quequeu? Foi fora. É pânico, isso. Aí você, aí onde eu digo a vocês, rapaz, isso aqui não tem mais pra onde o cara correr não. Esse mundo tá perdido. Cala a boca aí. Esse mundo tá perdido, pessoal. Vou lhe explicar. Você pega um frete desse, R$4 mil, R$4 mil. Aí você bota 2 de óleo diesel. É o miserável óleo diesel. Bota 2 de óleo diesel. Aí, pronto. Aí você pensa que ficou 2. Ficou 2 como? Vamos fazer os cálculos. Aí tem aqui, ó, R$500 desse suporte do paralama. Mais 300 da lanterna. Mais 200 do... Do paralama daqui de trás, que é igual aquele ali, ó. 200 daquele paralama ali, ó. Não sei pular, na moral. Não sei pular. Aí tem mais 300 da lanterna. 500 do suporte. Aí já faz quanto? Já faz 500. Aí vem mais 200 desse aqui, ó. Aí vai 1.200. Aí mais um pneu, R$500. Um pneu ralé. Pra botar pra me seguir a viagem. Aí pronto, foi-se embora o dinheiro todinho. Aí não tem como ter condição não. Ainda bem que eu tenho aqui um step aqui, que é o que salvou minha vida da outra vez. E é ele que vai ter que ir. Agora vê. Ele tá com a borracha mais alta. É capaz dele estourar, porque ele vai segurar o peso todinho ali, que o outro já tá mais do que meia vida, né? É onde a guerra começou. Eu vi minha mãe chorando e orando. Como é a história aí, borracheiro? Isso é desenrolado mesmo, hein? Bota aí, pô, solta o funk, solta o funk. A música de MC Kevin. De MC Kevin. Finado. Ah, ali é um cheiro. Esquece. Não é não? E tu, o que? Esquece. É Miserável. o que fazia o MC Kevin. É, vamos ver o que é que vai dar aí, pessoal. Valeu.